Ó, galera, tem uma. Opa! Prostitutas ignoram você se o policial estiver por perto. Eu sou o policial! E aí, galera! Beleza, Renata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje vamos fazer um testezinho bem legal aqui. Bom, eu já fiz, eu acho, uns 3 vídeos com essa pegada, com esse tema, que é seguir as polícias. Primeiramente, eu só segui, certo? Depois, eu usei essa pistolinha aqui que tá na mão do Franklin, que é uma pistola de troca de corpos, beleza? Tá aí, ó. Vamos chamar aqui a atenção deles. Vem a... Aquela polícia mais forte. Cadê? Ainda não chegou. Ó, não seria essa aí, ó. Não sei o que aconteceu, que a polícia tá... Eu tô meio que invisível da polícia. Olha lá, aquela ali, ó. Aquela lá, ó. Aquela lá, ó. Muito bem, muito bem. Ó, eles vão passar aqui e a gente... Se liga o que eles vão fazer com o Franklin, mano. Se liga o que eles vão fazer com o Franklin. Aí, ó, ó, ó. Tamo agora. Tem um, um dentro. Dois dentros. E eu tô aqui fora, ó. Eu tô aqui fora. Ah, não. Eu tô dentro. Eu tô dentro. Eu tô dentro. Eu achei que eu tava fora, velho. Eu tô dentro. Dá pra ficar com aquele boneco ali fora. Vamos ver, galera. Agora já, ó. Você pode ver, ó. Ó, minha mão aqui, ó. Não sou eu que tô controlando o policial. É o policial do jogo, mano. Então a gente vai saber aí se ele vai pra alguma ocorrência, se ele volta pro batalhão, da onde ele veio, ó. Aonde ele vai, o que ele faz, nós vamos descobrir agora, mano. É uma maneira de não usar um plugin que existe no GTA. Inclusive, eu até penso em instalar ele pra tentar prender o Trevor, o Michael e o Franklin. Você usa um mod, lógico, é um mod, mas não usa nenhum plugin de controlar a polícia, tá ligado? Eles se controlam sozinho. E eu tô ali, ó, como se fosse um policial, velho. Eu sou um policial agora. Eu até, se eu quiser usar armas aqui, eu uso. Deixa eu ver se eu tô com... Ah, tá travado ali, ó, o nível de polícia. O lado aqui, ó, tá fechado, ó. Aí, agora abriu. Ih, o policial entrou ali na frente do cara. Tem que dar certo, hein. Aí já tomou a entrada aí, ó. Sem dar certo também. Eu deveria... Meu amigo, ficar nessa... Eles param certinho, mano. Bom, galera, é o seguinte. Vamos deixar aí eles... circular. Se acontecer alguma coisa diferente, ou se eles entrarem aí em algum local, num batalhão, parar no local, algum lugar, e no finalzinho a gente tenta, sei lá, mano, pegar uma garotinha aí de programa. Olha, o cara parou bem em cima da mulher ali. Vamos ver se eles pegam alguma garota de programa, se dá pra pegar. Como? Eu vou trocar pro motorista, né? E vou levar lá na... Tentar pegar alguma garota de programa, tá ligado? Eles vão ficar parando aí nesses sinais e tal. Ó, certinho, mano. Não, não invade faixa, ó. É a polícia. Pô, tem um poçante ali, ó, acelerando. Eu tô mais rápido que esse carro. Não, bora lá, deixa eles andar aí. Deixa, eu tô aqui, ó, tô aqui dentro. Tô olhando o passageiro.
Ó, galera, parece que tá... Opa, opa! Ocorrência aqui, ó. Meu Deus, você é ruim no piloto. Ah! Vai, vai. Meu amigo, é muito ruim. Não sou eu que tô dirigindo. Uma ocorrência, o carro tá todo lascado. Já. Nossa, quase bateu no viado. E desceu os bandidos. Eita! Nossa, mano, que chacina, velho. Que chacina, cara. Caraca, maluco. Morreu um guarda? O guarda não tá conseguindo entrar, velho. Acho que eu buguei ele. Não, não. Agora eu não consigo entrar. Ih, travou o jogo. Travou. Agora eu não consigo entrar, que se eu entrar eu roubo... Olha, velho, o que aconteceu, a treta que deu aqui, velho. Caraca, maluco. Ah, tá chegando a ambulância. Mano, vamos fazer o seguinte, velho. Vamos... Teve uma ocorrência só, cara. Uma só, umazinha, ó. Vamos lá na... Tentar pegar uma garota. Deixa eu de madrugada aqui. Vamos tentar pegar uma garota com o policial. Bora lá, hein. Ó, galera, tem uma... Opa! Prostitutas ignoram você se o policial estiver por perto. Eu sou o policial. Como assim, véi? Não dá pra pegar, véi. Não dá pra pegar com o policial. Qual o problema com a polícia, véi? O policial não pode curtir a vida, não? Vamos ver essa aqui. Ah lá, prostitutas ignoram você se a polícia estiver por perto. Não sabia disso, mano. Será que eu sou ignorado lá no clube de strip? Bora lá. Cara, esse carro tá uma merda, mano. Vou pegar outro. Bora lá ver. Ó, galera, chegamos aqui. Vamos ver. Como que eles reagem com a polícia no clube de strip. Será que dá pra pegar a bebida aqui? Não. Cadê a mina? Não tem ninguém aqui, velho. Tem bandido. Cadê a mina? Ih, elas aqui. Ih, caramba, toma com peito de fora ali, velho. Bora. Bora. Ficou olhando pra mim, ó. Elas nem saem. Acho que chegou a polícia, elas nem saem, ó. As minas nem saem, velho. Sem contar. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você não viu... Os outros tem mais ação, a polícia de rua tem mais ação do que esse batalhão especiais aqui.
E não dá não, mano. Não dá pra nem pegar ninguém não, cara. Os caras falam que tem polícia perto, mas eu sou a polícia. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Se quiser sugerir algum teste, algum vídeo, fica à vontade na descrição, beleza? Fui!